E aí, vamos conseguir passar sem cair? Alexandre XRE300. Curtindo a natureza. Parece cascalho, né? Mas é escória ou carepa, que é produto de resíduo. É carbonizado da produção de aço em siderúrgica. Estou aqui à margem do rio Capibaribe. Complicado andar diversas nesse negócio aqui, viu? Esse pneu liso. Escorregar aqui já era. Um lugarzinho massa aqui. Ah, os cachorrinhos ali, os dog. Aqui é o rio Capibaribe. O cano aqui acabou. A adutora que vem lá. Ah, XRE. XRE comanda. O cara não precisa nem ficar em pé. Deixa eu ver se eu consigo apoiar a moto aqui. O terreno não tá muito estável não. A moto aí. 13 mil quilômetros rodados. Esse vídeo aqui, ele tá adiantado, porque ainda vai ter o vídeo da revisão de 12 mil. Ficou pra depois. Manobrar a moto aqui. Minha voz está um pouco diferente porque tô com a garganta um pouco inflamada. Bebi água gelada, já viu, né? Será que é proibido estacionar aqui?
blog e vem nos acompanhar. Tipo assim, o que é que você quer aí na minha propriedade? Espero que ele não vá fazer xixi no pneu da moto. As margens do rio Capibaribe. Tranquilo demais, né? Olha os dogs correndo atrás do carro. Será que vão fazer isso atrás de mim? Me lasquei, não foi não? E agora? Como é que você faz amizade com os dogs pra ele não correr atrás de você? Dois aqui, tem mais um grupo lá na frente. E aí, né? Tá assustado. Você também? Tá acostumado, não tem nada aqui. Videozinho curtindo a natureza. E a Versys 650 Tourer. E pra quem gosta daqueles vídeos de 3 segundos, 3 em 3 segundos, já viu que aqui não é o canal, né? Subir diferente na moto, porque o terreno aqui não é muito estável. E agora é apelar para os cachorrinhos não me derrubar, né? Vou primeiro alinhar a moto com a estrada. Thank you.
Pronto, agora siga em frente. Samba lele. Vocês não tem noção como a moto samba aqui embaixo, viu? Ó, tem uma equipe ali de prontidão. É, passo direto, paro pra conversar. Ó, um já se posicionou ali perto do posto. Tem mais dois do outro lado. É, lá vem. E mais dois ali na ladeira. Na ladeira é o ponto crítico. É, rapaz, só a véia se impõe respeito. Até para os cachorrinhos. Show de bola, meu velho. Obrigado por acompanhar o canal. Até o próximo vídeo. Valeu.